Vai lá, dá um salve. E aí, galera? Qual pico você tá indo? Pico da Bandeira. Olha ele lá, ó. Olha o bruto lá, ó. Qualquer um, não. Caminhada suave. Já suada. Explica pra nós aí. O que significa? Um pezinho ali, eu acho que deve significar sentido, né? Sentido é indo pro... Esse aqui é o guia, galera. Nosso guia aqui, ó. Então vai ficar tudo aqui.